Nesta segunda-feira, empresários que compõem a nova diretoria da Acisa de Porto Nacional e membros da CDL Porto estiveram na Secretaria do Desenvolvimento Econômico do Estado, onde foram recebidos pelo secretário Carlos Humberto. No encontro foram apresentados os novos membros da Acisa Porto, que estavam acompanhados pelo presidente Tadeu Júnior e pelo presidente da CDL Porto, Flávio Macedo, que expuseram projetos para alavancar o comércio e a indústria de Porto Nacional, destacando as potencialidades da cidade. O secretário Carlos Humberto se colocou à disposição, deixando claro que a missão dada pelo governador Wanderlei Barbosa é exatamente promover o desenvolvimento de todo o estado, abrindo parcerias e executando projetos que possam acelerar a indústria e o comércio. O presidente da CDL Porto falou sobre a reunião. Trazer aqui toda a diretoria para estar junto e demonstrar nossas intenções e buscando as parcerias para que também trabalhar o comércio de Porto e o fomento da nossa economia. O novo presidente da Acisa, Tadeu Júnior, também fez a sua avaliação sobre a reunião. Reforçando a palavra do Flávio, nós viemos aqui apresentar a diretoria da Associação Comercial e nos colocar à disposição da sociedade e dos empresários de Porto para que a nossa associação venha a ter uma representatividade maior, a qual estava esquecida, através da parceria aí junto, associação e CDL, que a diretoria são praticamente as mesmas, nós lutamos pelo bem comum, que é o fortalecimento do comércio, o fomento do nosso comércio e o crescimento da nossa cidade. E através disso, nós contamos sempre com as parcerias do governo estadual, da prefeitura, para quê? Para fomentar e nos ajudar e auxiliar nessas campanhas que são realizadas, Natal e outras campanhas que serão realizadas. Então, viemos aqui mostrar essa diretoria com a secretaria, que é o nosso secretário, o Carlos Humberto, é isso, Flávio? E mostrar que estamos à disposição, para que Porto cresça e conte com a Associação Comercial de Porto Nacional.